Saudações, amados irmãos e irmãs, que a paz e as bênçãos do Senhor Jesus estejam sobre cada um de vocês neste momento. Que a luz divina alcance o coração de todos os que estão ouvindo esta mensagem, trazendo conforto, esperança e a certeza de que Deus está ao nosso lado em todas as batalhas da vida. Antes de iniciarmos esta poderosa oração baseada no Salmo 35, peço que você se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhuma oração. Compartilhe este vídeo com seus familiares e amigos, pois muitos precisam desta palavra de força e proteção. Vamos juntos espalhar esta corrente de fé e levar a paz de Cristo a quem tanto necessita. Senhor meu Deus, neste momento me coloco diante de Ti em oração, buscando refúgio e proteção em Tua presença. Clamo a Ti, ó Deus Todo-Poderoso, com as palavras do Salmo 35, suplicando que Te levantes como grande guerreiro contra todos aqueles que se levantam contra nós com inveja, fofocas, feitiços e calúnias. Senhor, Tu és o meu escudo e a minha defesa, aquele que vai à frente, desfazendo as armadilhas e cortando os laços ocultos preparados pelo inimigo. Pai amado, peço-Te que estendas a Tua mão poderosa sobre a minha vida e sobre a vida de todos os que agora oram comigo. Que todo espírito de inveja lançado contra nós seja desfeito pelo poder do Teu nome. Que as línguas maldosas, que espalham fofocas e calúnias, sejam silenciadas. Que todo feitiço lançado contra nossas casas, famílias, trabalhos e relacionamentos seja quebrado agora, em nome de Jesus. Que o fogo do céu consuma toda a obra das trevas, e que somente a Tua luz brilhe sobre nós. Senhor, entra com justiça em nossas causas, assim como o salmista clamou. Luta contra aqueles que lutam contra nós, toma os Teus escudos e levanta-te em nosso socorro. Confunde e envergonha aqueles que tramam contra nossa paz, que sejam como palha ao vento, dispersos pelo Teu anjo. Que os caminhos deles sejam escuros e escorregadios, e que os anjos do Senhor estejam contra eles, desmantelando todo o plano maligno. Pai, guarda-nos no esconderijo da Tua presença. Protege-nos de todo olhar invejoso, de toda palavra venenosa, de toda intenção oculta que venha para nos ferir. Envolve-nos com Teu amor, reveste-nos com Tua armadura espiritual e fortalece a nossa fé para que possamos permanecer firmes mesmo em meio às perseguições. Ensina-nos a perdoar, Senhor, a não retribuir o mal com o mal, mas a confiar que a justiça vem de Ti. Senhor, cobre as nossas vidas, as nossas casas e as nossas famílias com o Teu sangue precioso. Que toda seta inflamada lançada pelo inimigo caia por terra agora. Que os fofoqueiros e caluniadores sejam desmascarados diante de todos, não para nossa glória, mas para que o Teu nome seja exaltado. Que o Senhor seja conhecido como Deus que luta pelas suas crianças, que não nos abandona nem nos deixa sozinhos no campo de batalha. Pai de amor, olha para os que estão cansados, feridos por palavras cruéis, desanimados por causa de falsas acusações. Renova as forças dos que oram comigo, consola os corações aflitos, fortalece as mãos trêmulas e firma os passos daqueles que quase caíram. Senhor, Tu és o nosso refúgio seguro, a nossa torre forte, o socorro bem presente nas tribulações. Nós confiamos em Ti, sabemos que o Senhor jamais permitirá que sejamos envergonhados. Que a paz do Senhor invada cada lar neste momento. Que o Espírito Santo sopre um vento novo sobre cada pessoa que ora comigo agora, trazendo renovo, cura interior, libertação e esperança. Que todo jugo seja despedaçado, que todo peso seja retirado, e que a leveza do Teu amor nos envolva como um manto precioso. Senhor, peço também por aqueles que têm sido vítimas de inveja no trabalho, na família, nos relacionamentos. Que o Senhor venha como juiz justo, desfazendo os laços ocultos, trazendo à luz o que estava escondido, cortando pela raiz toda raiz de amargura, competição e maldade. Que onde houver trevas, a Tua luz brilhe. Onde houver ódio, que o Teu amor triunfe. Onde houver fofoca, que a verdade prevaleça. Onde houver feitiço, que o Teu poder destrua toda a obra maligna. Pai querido, eu Te louvo porque sei que Tu já estás agindo. Sei que mesmo antes desta oração chegar ao fim, o Senhor já enviou Teus anjos em nosso favor. Agradeço-Te porque nenhuma arma forjada contra nós prosperará, porque somos Teus, lavados e remidos pelo sangue do Cordeiro. Eu Te agradeço porque os que confiam em Ti não serão abalados, mas permanecerão firmes como o monte de Sião. Senhor, continuamos em Tua presença, com o coração rendido, clamando por Tua intervenção poderosa em todas as áreas de nossas vidas. Levanta-te, Senhor, como guerreiro valente,
Empunha a espada da tua justiça e corta toda a raiz de maldade que foi lançada contra nós. Que todo o plano do inimigo, toda palavra lançada com ódio, toda mentira levantada para nos destruir seja desfeita agora pelo poder que há no teu nome. Que cada corrente invisível seja quebrada, que cada amarra espiritual se desfaça e que a tua luz dissipe as trevas que tentam nos cercar. Pai amado, vem ao nosso encontro, ergue-nos do chão quando nos sentimos fracos, limpa as lágrimas daqueles que têm chorado por injustiças, acalma os corações que têm sido oprimidos por palavras cruéis. Tu és Deus que sara as feridas, que enxuga as lágrimas, que levanta os abatidos, que dá forças ao cansado. Toca em cada vida agora, Senhor, toca nos pensamentos, nas emoções, no coração de quem se encontra ferido por fofocas e calúnias. Senhor, entra nos lares, visita cada cômodo, toca em cada membro da família, transforma os ambientes onde a discórdia entrou por causa de inveja e más palavras. Sopra teu vento de paz, traz entendimento, reconciliação, restauração. Que o lar de cada pessoa que ora comigo seja um lugar de paz e refúgio, onde a inveja e a maldade não encontrem espaço para habitar. Que a tua presença seja sentida, que o teu amor cubra a multidão de pecados e que a unidade floresça onde antes havia divisão. Pai, guarda nossos passos no trabalho, protege-nos de quem se aproxima com intenções ocultas, de quem sorri por fora, mas maquina o mal por dentro. Dá-nos discernimento, Senhor, para enxergar além das aparências, para perceber os laços escondidos, para fugir das armadilhas. Blinda nossas mentes, nossos corações, nossas palavras, para que não sejamos contaminados pelo ambiente de fofoca e inveja ao nosso redor. Que sejamos luz no meio das trevas, testemunhas vivas do teu amor e da tua justiça. Senhor, reveste-nos com o teu poder, fortalece-nos com a tua armadura. Coloca o capacete da salvação sobre nossas cabeças, o escudo da fé em nossas mãos, o cinturão da verdade ao nosso redor, as sandálias da preparação do Evangelho em nossos pés, e a espada do Espírito, que é a tua palavra, em nossa boca. Que cada vez que abrirmos nossos lábios, seja para abençoar, para proclamar a tua verdade, para declarar vitória sobre as situações que pareciam impossíveis. Pai, olha para os que estão sofrendo perseguição injusta, para os que foram humilhados por causa de mentiras, para os que perderam oportunidades porque alguém os caluniou. Tu és Deus que exalta os humildes e derruba os soberbos, que ergue do pó o abatido e faz justiça ao oprimido. Opera, Senhor, grandes coisas nessas vidas, abre portas onde não havia, dá vitória onde parecia não haver saída. Que todos vejam e saibam que há um Deus vivo que peleja pelos seus. Senhor, abençoa a saúde emocional e espiritual dos que oram agora. Tira todo o peso, toda a opressão, todo o pensamento de derrota, toda a marca deixada por palavras destrutivas. Sopra teu espírito sobre as feridas emocionais, traz cura, renovo, alegria, esperança. Tira o espírito de tristeza, de depressão, de desânimo, e substitui com um espírito de louvor, de gratidão, de confiança. Pai querido, eu te peço também pelos que têm sido vítimas de feitiços, obras ocultas, magias lançadas para destruir suas vidas. Senhor, nada é impossível para ti. Que toda obra feita nas trevas seja agora anulada pelo poder do teu nome. Que toda palavra de maldição seja transformada em bênção, que todo encantamento perca sua força, que todo espírito de opressão seja lançado fora. Que haja libertação, Senhor, que o teu povo seja livre, que o teu nome seja glorificado. Abençoa, Senhor, a vida financeira dos teus filhos, porque muitas vezes a inveja se levanta quando começam a prosperar, quando começam a crescer. Guarda o fruto do trabalho das mãos deles, guarda os negócios, os empregos, os estudos, as oportunidades. Que nenhuma obra do inimigo encontre brecha para roubar aquilo que foi conquistado com esforço e honestidade. Derrama sabedoria, discernimento, estratégias vindas do céu, para que possam avançar e crescer segundo a tua vontade. Senhor, visita os sonhos, os projetos, os planos que têm sido ameaçados por palavras contrárias. Tu és o Deus que abre portas onde não há, que remove montanhas, que faz brotar rios no deserto. Que tudo o que está sendo bloqueado pela inveja, pela maldade, pelo ciúme, seja agora liberado pelo teu poder. Que os teus filhos avancem, prosperem, conquistem territórios, não para sua glória, mas para que o teu nome seja exaltado através das suas vitórias. Senhor, eu oro por proteção constante, dia e noite. Que nenhum mal nos alcance, que nenhuma seta voadora encontre espaço em nossas vidas.
Que o Senhor envie teus anjos para acampar ao nosso redor, guardando nossa entrada e nossa saída, protegendo-nos no levantar e no deitar. Que o sangue de Jesus cubra cada um que ora comigo, selando portas, janelas, caminhos, pensamentos, relacionamentos. Que sejamos cercados pela tua presença poderosa, envoltos na tua glória, escondidos sob tuas asas. Senhor Deus Altíssimo, continuamos diante da tua presença, rendidos em espírito e verdade, clamando pela manifestação do teu poder sobre as nossas vidas, sobre os nossos caminhos, sobre cada batalha que enfrentamos diariamente contra invejosos, fofoqueiros, caluniadores e contra todas as forças ocultas que tentam nos atingir. Pai de amor, tu és nosso escudo, nossa torre forte, nosso socorro bem presente nas tribulações, e é confiando em ti que colocamos diante do teu altar todas as situações que têm nos afligido, todas as palavras lançadas para nos enfraquecer, todos os olhares invejosos que desejam o nosso fracasso, todas as armadilhas armadas em segredo, porque sabemos que nenhum mal pode prosperar contra aqueles que estão debaixo das tuas mãos poderosas. Senhor, olha para cada coração cansado, para cada mente que tem sido bombardeada por pensamentos de derrota, para cada pessoa que foi alvo de mentiras, de fofocas, de acusações falsas. Reveste-nos agora com a tua paz, acalma nossa alma, traz refrigério para o nosso espírito, alivia os ombros pesados e dá-nos uma nova perspectiva diante das lutas. Que o teu Espírito Santo nos envolva como um manto de proteção, selando nossos corações e pensamentos, nos afastando de toda armadilha do inimigo. Que nenhuma seta inflamável encontre lugar em nós, que sejamos guardados como a menina dos teus olhos, que possamos andar por caminhos retos, com passos firmes e seguros, confiantes na tua direção. Pai amado, visita agora os ambientes onde trabalhamos, as ruas por onde andamos, as casas que frequentamos, as amizades que cultivamos. Se houver alguém ao nosso redor tramando mal, levantando falsos testemunhos, lançando palavras venenosas, que seja desfeito todo o plano em nome do Senhor. Dá-nos discernimento, abre os nossos olhos espirituais para percebermos o que está oculto, mostra-nos quem caminha conosco de coração puro e quem se aproxima apenas para espalhar discórdia. Guarda-nos da língua mentirosa, do coração fingido, da palavra traiçoeira. Que sejamos prudentes, sábios, discretos, e que possamos carregar no coração o desejo de agradar somente a ti. Senhor, sobre as vidas que estão sendo atingidas por feitiços, encantamentos, obras malignas, nós declaramos agora: nenhum encantamento prevalecerá, nenhuma magia lançada prosperará, nenhum pacto feito contra os teus filhos terá poder. Tu és o Deus que quebra cadeias, que destrói muralhas, que anula decretos do inimigo. Que toda obra de feitiçaria seja desfeita, que todo espírito de opressão caia por terra, que toda maldição hereditária seja quebrada, que todo jugo pesado seja arrancado. Que o teu povo ande livre, que a tua luz dissipe as trevas, que a tua glória cubra aqueles que te buscam com sinceridade. Pai, entra também nos relacionamentos, nos vínculos familiares, nas amizades verdadeiras que têm sido ameaçadas por intrigas, por maledicências, por insinuações maldosas. Restaura lares, reata vínculos, desfaz mal-entendidos. Que onde houver divisão, haja unidade, que onde houver dor, haja perdão, que onde houver mágoa, haja cura. Que a tua presença seja o elo entre pais e filhos, irmãos e irmãs, esposos e esposas, amigos e irmãos de fé. Que nenhuma raiz de amargura tenha poder para destruir o que o Senhor uniu. Senhor, pedimos também que guardes nossos sonhos, nossos projetos, nossos planos. Muitas vezes, quando compartilhamos com os outros, surgem invejas, olhares maldosos, torcidas contrárias. Protege, Senhor, aquilo que semeamos com lágrimas, aquilo que plantamos com esforço, aquilo que construímos com honestidade. Sela com as tuas mãos o que estamos realizando, guarda nossos projetos no teu esconderijo até o tempo certo de frutificar. Que tudo o que fizermos prospere conforme a tua vontade e que ninguém consiga roubar, atrasar ou impedir os teus planos sobre nós. Pai, derrama sobre nós um espírito de força, coragem, ousadia. Que não tenhamos medo de andar por caminhos novos, que não retrocedamos diante das ameaças, que não nos calemos diante das injustiças. Reveste-nos com a armadura espiritual necessária para enfrentar cada batalha. Que tenhamos a mente cativa a Cristo, o coração firmado na fé, os olhos fixos em Ti, os pés prontos para anunciar a paz, as mãos abertas para abençoar e a boca cheia de louvor. Que sejamos conhecidos não pelo que sofremos, mas pelo que superamos em Ti. Senhor, transforma nossas palavras.
Que não sejamos instrumentos de fofoca, de discórdia, de maldade. Que sejamos pacificadores, aqueles que apaziguam, que restauram, que fortalecem. Que nossas palavras tragam vida, esperança, consolo. Dá-nos domínio próprio para calar quando necessário, sabedoria para falar quando for preciso, amor para corrigir com mansidão. Que a nossa boca seja uma fonte de bênção, não de maldição. Pai, guarda-nos também na saúde emocional e mental. Quantos têm sido atormentados pelo que ouvem, pelo que falam deles, pelo medo do que podem enfrentar. Traz cura para as emoções feridas, fortalece os pensamentos, enche a mente de paz, de confiança, de certeza na tua justiça. Que não sejamos abalados pelo que dizem, mas firmados no que o Senhor diz ao nosso respeito. Que possamos ouvir tua voz acima de todas as outras, e nela encontrar segurança. Senhor, cobre-nos com teu sangue, protege-nos de todo o mal. Levanta teus anjos ao nosso redor, sela os lugares por onde andamos, ilumina os caminhos que percorremos. Que nenhum plano do inimigo tenha sucesso, que nenhuma investida das trevas encontre espaço em nossas vidas. Que sejamos cheios da tua luz, carregando tua presença, espalhando teu amor, testemunhando tua fidelidade. Senhor, continuamos diante de ti, reconhecendo a tua soberania e grandeza, reconhecendo que és o Deus que sonda os corações, que conhece os pensamentos mais profundos, que vê o oculto e o revelado, o dito e o não dito. Clamamos a ti neste momento porque sabemos que és o nosso refúgio seguro contra todas as forças que se levantam contra nós. Pai, quantas vezes somos cercados por pessoas que, movidas pela inveja, espalham palavras torpes, inventam histórias, lançam olhares carregados de maldade, desejando nos ver tropeçar, cair, fracassar. Quantas vezes somos alvo de línguas ferinas que não descansam enquanto não espalham intrigas, fofocas, calúnias. Mas confiamos em ti, Senhor, porque tu és o nosso juiz, nosso defensor, nosso advogado fiel, aquele que não dorme, que não se ausenta, que não falha. Clamamos a ti, Senhor, que venhas colocar um muro de fogo ao nosso redor, que venhas ser a nossa muralha inabalável, que venhas levantar o teu braço forte para frustrar as intenções malignas, para confundir os planos do inimigo, para envergonhar aqueles que tramam contra os teus filhos. Sabemos que as batalhas não são apenas físicas, mas espirituais. Por isso, te pedimos que venha pelejar por nós, como guerreiro poderoso, como Senhor dos exércitos, como aquele que nunca perdeu batalha. Levanta-te, Senhor, empunha teu escudo e tua espada, desfaz as palavras lançadas ao vento, queima os laços escondidos, arranca as setas venenosas que tentam nos atingir. Que nenhuma arma forjada contra nós prospere, que nenhuma palavra maldita tenha efeito, que nenhum encantamento ou feitiço tenha lugar em nossas vidas. Pai amado, entra em cada área da nossa existência. Nos nossos lares, guarda as portas, cerca as janelas, visita cada cômodo, cobre cada membro da família. No nosso trabalho, guarda nossos projetos, blinda as conversas, fecha os ouvidos às murmurações, fecha as bocas invejosas. Nas nossas amizades, traz sinceridade, verdade, cumplicidade. Onde houver falsidade, afasta, onde houver traição, revela, onde houver intenções ocultas, expõe. Dá-nos sabedoria para discernir os tempos, os modos, as pessoas. Que não sejamos ingênuos, mas também que não sejamos amargos. Que saibamos perdoar, mas também nos proteger. Senhor, queremos também interceder por aqueles que estão sob ataques espirituais, que se sentem amarrados, sufocados, angustiados por causa de palavras que ouviram, de maldições que lançaram, de inveja que perceberam. Pai, quebra agora todos os grilhões, arranca todos os pesos, desfaz todos os nós. Que a tua presença seja libertadora, que tua luz dissipe toda a escuridão, que o teu amor invada cada espaço ferido, machucado, sufocado. Que aquele que chora agora encontre consolo, que aquele que teme agora encontre segurança, que aquele que se sente sozinho agora perceba que tu estás ao lado dele. Pai, pedimos que nos ensines a não temer o que vem do homem, a não nos abalar com as palavras que nos lançam, a não nos perturbar com as críticas injustas. Que a nossa identidade esteja firmada em ti, que saibamos quem somos aos teus olhos, que saibamos o valor que temos para ti. Livra-nos de buscar a aprovação dos homens, livra-nos de cair no laço da comparação, livra-nos do desejo de agradar a todos. Que sejamos livres para te servir, para viver segundo teus princípios, para caminhar na liberdade que tu nos deste.
Senhor, fortalece os nossos pés para que não vacilemos, firma os nossos passos no caminho da verdade, reveste-nos com justiça como uma armadura inquebrável. Dá-nos a capacidade de permanecer firmes mesmo quando somos feridos pelas palavras, mesmo quando somos rejeitados, mesmo quando somos incompreendidos. Que saibamos entregar a Ti cada lágrima, cada dor, cada humilhação. Que em Ti encontremos razão para prosseguir, ânimo para levantar, coragem para avançar. Pai, coloca ao nosso redor pessoas que nos edificam, que nos levantam, que nos ajudam a carregar os fardos. Afasta os bajuladores, os falsos amigos, os que se aproximam apenas para colher informações, os que trazem confusão e discórdia. Dá-nos relacionamentos saudáveis, amizades sinceras, alianças que glorifiquem Teu nome. E faz de nós também pessoas que abençoam, que edificam, que constroem, que espalham vida. Que sejamos conhecidos como pacificadores, como portadores de esperança, como aqueles que refletem a Tua luz. Senhor, nós Te pedimos também por aqueles que têm sido injustamente perseguidos, que têm sofrido ataques caluniosos, que têm sido envergonhados publicamente. Tu és o Deus que justifica, que defende, que honra. Que possamos descansar na certeza de que a Tua justiça não falha. Que possamos confiar que, no tempo certo, Tu exaltas aqueles que foram humilhados, que Tu curas os corações feridos, que Tu transformas vergonha em honra. Pai, guarda também os nossos pensamentos. Que não sejamos consumidos pelo desejo de vingança, que não sejamos dominados pela raiva, que não nos tornemos reféns do rancor. Ensina-nos a perdoar, a abençoar os que nos perseguem, a orar pelos que nos maldizem, não porque somos fortes, mas porque Teu Espírito nos capacita. Que possamos ser livres da prisão emocional que o ódio traz. Pai, derrama sobre nós a Tua paz. Uma paz que não depende das circunstâncias, que não muda conforme as estações, que não é roubada pelas vozes ao redor. Que possamos deitar e dormir em segurança, que possamos levantar com alegria, que possamos caminhar com leveza. Que a Tua paz guarde o nosso coração e a nossa mente, que a Tua paz seja o árbitro nas decisões, que a Tua paz seja a resposta diante do medo. Senhor, seguimos na Tua presença, perseverando em oração, confiantes de que és o nosso escudo, aquele que vai adiante de nós, abrindo caminhos no meio das tormentas, desfazendo os laços armados pelos invejosos, quebrando as palavras lançadas pelos fofoqueiros, desfazendo encantamentos e calúnias que tentam nos enfraquecer. Tu és o Deus que levanta os abatidos, que fortalece os cansados, que reveste de honra aqueles que foram humilhados. Pai amado, quando as línguas afiadas se levantam contra nós, quando somos alvo de sussurros maldosos, de olhos invejosos, de corações contaminados pelo ódio, clamamos pelo Teu socorro. Não queremos, Senhor, ser dominados pelo medo, nem pela angústia, nem permitir que a inveja alheia dite os nossos passos. Queremos confiar em Ti, entregar a Ti todas as causas, descansar sabendo que Tens cuidado de cada detalhe. Entra, Senhor, nas batalhas que não conseguimos lutar, toma em Tuas mãos as situações que estão além da nossa força. Quando as palavras nos atingirem como flechas, Tu és o escudo que nos protege. Quando os rumores quiserem manchar o nosso nome, Tu és a nossa justiça. Quando os encantamentos forem lançados, Tu és o Deus que anula toda a obra das trevas. Visita agora, Senhor, cada ambiente em que o nosso nome foi mencionado de forma injusta, cada roda de conversa em que fomos alvo de calúnia, cada pensamento maldoso lançado contra nós. Que o Teu Espírito Santo sopre como vento impetuoso, varrendo toda maldade, dissipando todo veneno, desmanchando toda trama oculta. Que aquilo que foi planejado para nos derrubar se torne escada para nos erguer ainda mais alto. Que aquilo que foi arquitetado para nossa vergonha se transforme em testemunho da Tua glória. Pai, guarda nosso coração para que não sejamos contagiados pelo ódio, pela amargura, pela sede de vingança. Que sejamos encontrados em Ti, abrigados em Teus braços, confiantes de que és o justo juiz. Ensina-nos a orar por aqueles que nos ferem, a abençoar os que nos amaldiçoam, não porque somos fortes por nós mesmos, mas porque Teu amor opera em nós, porque Tua graça nos capacita a ir além da dor, além da ofensa, além da mágoa. Senhor, cobre-nos com Teu manto protetor. Que ao sairmos de casa, ao entrarmos, ao caminharmos pelas ruas, estejamos guardados debaixo da Tua potente mão. Que nenhuma palavra maldita encontre espaço em nossa alma, que nenhuma inveja consiga penetrar nosso espírito, que nenhum feitiço tenha poder sobre nós. Declaramos que pertencemos a Ti,
que somos teus filhos, comprados por preço de sangue, separados para viver sob a tua luz. Nenhuma escuridão terá domínio sobre nós, nenhum mal prevalecerá contra o teu propósito em nossas vidas. Pai, levanta pessoas ao nosso redor que nos fortaleçam, que nos encorajem, que nos lembrem das tuas promessas. Que, nos momentos em que as calúnias nos abatam, surjam palavras de vida, palavras de ânimo, palavras que nos levantem. Que a nossa casa seja lugar de paz, nosso trabalho seja ambiente de respeito, nossas amizades sejam fontes de alegria. E onde houver contenda, que sejamos instrumentos de reconciliação. Onde houver fofoca, que sejamos voz de sabedoria. Onde houver inveja, que sejamos canais de generosidade. Senhor, também clamamos por discernimento. Abre os nossos olhos para perceber as armadilhas ao redor. Dá-nos sabedoria para lidar com pessoas difíceis, paciência para suportar afrontas, inteligência emocional para não cair em provocações. Que possamos ser prudentes como as serpentes, mas simples como as pombas, sabendo a hora de falar e a hora de calar, a hora de agir e a hora de esperar. Que a nossa resposta nunca alimente o fogo do conflito, mas apague as brasas do ódio. Pai, abençoa também aqueles que hoje estão lutando para limpar seus nomes, que estão feridos por causa de falsas acusações, que perderam amizades, empregos, oportunidades por conta de mentiras lançadas. Que esses corações sejam visitados pelo teu bálsamo, que sejam curados das marcas da injustiça, que sejam renovados pela certeza de que tu és especialista em transformar vergonha em dupla honra, dor em alegria, derrota aparente em vitória sobrenatural. Dá-nos também, Senhor, um coração humilde. Que não nos acheguemos a ti apenas para pedir proteção, mas também para pedir transformação. Que possamos reconhecer quando, sem perceber, alimentamos inveja, espalhamos fofoca, reproduzimos calúnias. Que sejamos purificados de toda maldade escondida, de todo orgulho velado, de toda atitude que não te agrada. Molda-nos, Senhor, para que sejamos espelhos da tua luz, instrumentos do teu amor, testemunhas vivas do teu poder transformador. Senhor, neste momento seguimos em teus braços, certos de que só tu és aquele que peleja por nós, que vai à frente desbaratando os planos dos invejosos, frustrando as intenções dos fofoqueiros, cancelando os feitiços lançados e calando as vozes que se levantam em calúnias. Senhor, tua palavra nos lembra que não precisamos temer quando se levantam contra nós, porque tu és o Deus que peleja nossas guerras. Ainda que 1000 caiam ao nosso lado e 10.000 à nossa direita, não seremos atingidos, porque estamos guardados sob tuas asas, e nenhuma língua levantada contra nós prosperará. Clamamos a ti agora, Senhor, pedindo que todo espírito de inveja que tenha sido alimentado contra nós perca seu poder, que todo olhar maligno seja fechado, que toda intenção maldosa seja confundida. Que os que tramam as escondidas caiam em suas próprias armadilhas, que os que desejam nossa queda vejam tua mão poderosa nos levantando. Senhor, que nenhuma palavra maldosa encontre terreno em nossa vida, que nenhuma crítica destrutiva gere raiz em nosso coração, que nenhuma palavra lançada para ferir consiga nos alcançar. Cobre-nos, Senhor, com tua graça, envolve-nos com teu amor, cerca-nos com teu poder. Senhor, sabemos que a língua é como fogo que pode incendiar florestas inteiras, mas tu és aquele que acalma tempestades e apaga incêndios. Por isso, pedimos que silencies as línguas malignas, que faça cessar as rodas de fofoca, que desvaneças os conselhos secretos e os julgamentos apressados. Que a verdade prevaleça sobre a mentira, que a justiça brilhe em meio à escuridão, que a tua luz desfaça toda sombra lançada sobre nossa história. Senhor, levanta um exército de anjos ao nosso redor, guarda nossa entrada, nossa saída, nossos caminhos e nossos pensamentos. Que as flechas lançadas de noite não nos atinjam, que as pedras atiradas escondidas sejam desviadas pelo teu braço forte. Pai amado, quando os feitiços e encantamentos são feitos para nos confundir, para atrapalhar nossos passos, para gerar caos em nossa vida, pedimos que tu anules todo esse mal. Quebranta, Senhor, as obras das trevas, destrói os altares que foram erguidos contra nós, fecha as bocas daqueles que invocam forças contrárias ao teu nome. Declaramos que toda corrente está sendo quebrada, todo laço está sendo desfeito, toda armadilha está sendo exposta. E quando nos sentirmos fracos, quando o cansaço quiser nos dominar, renova nossas forças, sopra sobre nós o fôlego de vida, fortalece-nos no íntimo para permanecermos firmes. Senhor, pedimos também que nos livres de sermos alvo fácil das palavras alheias. Dá-nos sabedoria para discernir os ambientes,
prudência para nos calar quando necessário, coragem para falar quando preciso. Que sejamos revestidos de tua paz, que não entremos em disputas tolas, que não alimentemos contendas. Que, em vez disso, sejamos construtores de pontes, pacificadores, exemplos vivos do teu caráter. Que possamos enfrentar a inveja com generosidade, as calúnias com integridade, os feitiços com oração, e as fofocas com silêncio sábio e confiante em ti. Pai, visita os lares onde há divisões geradas por fofocas, as famílias destruídas por inveja, os relacionamentos rompidos por calúnias. Que teu Espírito Santo entre nesses lugares, trazendo cura, reconciliação, restauração. Que haja libertação onde havia opressão, união onde havia divisão, verdade onde havia mentira. E que as pessoas que hoje são dominadas pela inveja, pelo ciúme, pela língua ferina, sejam tocadas por ti, tenham seus corações transformados, encontrem em ti uma nova direção. Senhor, queremos também declarar que não somos definidos pelas palavras que lançam contra nós, mas pelo que tu dizes ao nosso respeito. Somos teus filhos, teus escolhidos, amados e guardados por ti. Nenhuma acusação, nenhuma crítica, nenhuma mentira poderá mudar quem somos em ti. Quando olharmos no espelho, que vejamos a tua imagem refletida, quando ouvirmos palavras de desânimo, que tua voz seja mais alta em nosso interior. Que as opiniões humanas não tenham mais poder do que a tua palavra sobre nós. E mesmo quando nos sentirmos tentados a retribuir com a mesma moeda, ensina-nos a escolher o caminho do amor, da paciência, da mansidão. Que sejamos um testemunho vivo de que o bem sempre vence o mal, de que a luz sempre dissipa as trevas, de que o perdão sempre quebra as cadeias. Ensina-nos a orar pelos que nos perseguem, a abençoar os que nos amaldiçoam, a interceder pelos que nos ferem. Que sejamos, Senhor, agentes do teu reino aqui na terra, combatendo não com armas humanas, mas com as armas espirituais que são poderosas em ti para destruir fortalezas. Pai de bondade e misericórdia, seguimos em tua presença, reconhecendo que somente tu és o Deus que vê os corações, que conhece as intenções mais profundas e que sonda aquilo que está oculto aos olhos humanos. Clamamos para que a tua justiça continue a se manifestar em nossas vidas, desfazendo os planos ocultos dos invejosos, neutralizando os ataques dos fofoqueiros, anulando os feitiços lançados nas sombras e derrubando cada calúnia levantada para nos ferir. Senhor, queremos caminhar debaixo do teu manto de proteção, com a certeza de que nenhuma arma forjada contra nós prosperará e que toda língua que ousar se levantar será confundida diante do teu poder. Pedimos, Senhor, que todo laço do inimigo seja cortado agora, que toda trama seja desfeita, que toda cilada armada para nos fazer tropeçar seja descoberta antes mesmo de tocarmos nela. Que os que tramam nas trevas sejam expostos à luz da tua justiça, que os que alimentam inveja sejam confrontados com o vazio de seus próprios corações e que os que propagam fofocas tenham suas palavras caindo por terra, sem encontrar eco, sem encontrar espaço para crescer. Que o Senhor, nosso guerreiro fiel, vá adiante, derrubando muros, desfazendo obras malignas, removendo obstáculos e nos capacitando a seguir de cabeça erguida, confiantes em tua fidelidade. Senhor, sabemos que a inveja corrói como ferrugem, que as palavras caluniosas têm o poder de ferir profundamente, que as fofocas se espalham como fogo no campo seco e que os feitiços tentam amarrar destinos. Mas também sabemos que o teu amor lança fora todo medo e que tua luz dissipa toda a treva. Por isso, oramos para que o Senhor cubra nossas mentes com capacetes de salvação, nossos corações com couraças de justiça e nossos pés com a preparação do Evangelho da paz. Que a espada do teu Espírito esteja sempre em nossas mãos e que o escudo da fé nos proteja dos dardos inflamados do maligno. Pai, guarda-nos de alimentar ressentimentos, de colecionar mágoas, de permitir que as feridas causadas pelas palavras se transformem em raízes de amargura. Dá-nos corações limpos, Senhor, renova-nos por dentro, retira de nós todo o peso desnecessário, todo o fardo que não nos pertence. Ensina-nos a entregar em tuas mãos aquilo que não conseguimos carregar, a confiar que tu és o justo juiz e que cada palavra dita contra nós será julgada por ti. Que sejamos conhecidos não pelas reações impulsivas, mas pela mansidão e pela confiança em ti, porque sabemos que é o Senhor quem nos exalta no tempo certo. Senhor, que os invejosos sejam visitados por um espírito de contentamento, que aprendam a alegrar-se com a vitória alheia, que entendam que há espaço para todos prosperarem à luz da tua graça. Que os fofoqueiros sejam confrontados com o vazio de suas palavras e encontrem em ti um novo propósito, que suas bocas se encham de palavras de vida e não mais de destruição. Que os que recorrem a feitiços e encantamentos sejam tocados por tua presença,
reconhecendo que não há poder maior do que o teu e que todo joelho um dia se dobrará diante de ti. Pai querido, cobre nossas famílias, nossos lares, nossos trabalhos, nossos relacionamentos. Que a tua paz habite em cada ambiente, que a tua presença seja sentida nos lugares por onde passarmos, que sejamos como tochas acesas em meio à escuridão, levando luz onde há trevas, esperança onde há desânimo, restauração onde há destruição. Que nenhum espírito de confusão, divisão, intriga ou discórdia tenha espaço em nossas vidas. Levanta, Senhor, muros de fogo ao nosso redor, estabelece limites de proteção, marca-nos com teu selo para que todos vejam que pertencemos a ti. Pai amado, entregamos a ti não só os ataques visíveis, mas também os pensamentos que nos perturbam, as inseguranças que surgem quando ouvimos mentiras, os medos que brotam quando percebemos olhares maldosos. Fortalece nossa identidade em ti, que saibamos quem somos, que não busquemos validação nos outros, que não nos abalemos com os julgamentos humanos. Ensina-nos a ouvir tua voz acima de todas as outras, a caminhar seguros na tua direção, a lembrar que somos amados incondicionalmente por ti. Que nosso valor não seja medido pelo sucesso diante dos homens, mas pela fidelidade diante de ti. Senhor, visita também aqueles que se sentem sufocados pelos efeitos das calúnias, aqueles que perderam oportunidades, amizades, relacionamentos, empregos por causa de palavras injustas. Que o Senhor restaure o que foi perdido, que cure as feridas abertas, que derrame bálsamo sobre os corações quebrantados. Que aqueles que hoje choram sejam consolados por ti, que aqueles que hoje vivem à sombra da suspeita sejam justificados por tua mão poderosa. E que, acima de tudo, possamos ver teu nome glorificado em cada situação, que as nossas vidas sejam testemunhos vivos de que o Senhor é aquele que ergue, que restaura, que transforma maldição em bênção. Pai eterno e poderoso, continuamos diante de ti, clamando com todo o nosso coração, certos de que os teus ouvidos estão atentos ao nosso clamor e que tu conheces cada lágrima que derramamos em silêncio. Senhor, levanta-te como poderoso guerreiro, toma em tuas mãos o escudo e a espada, peleja por nós, porque sozinhos não temos forças para lutar contra as forças ocultas que se levantam para nos destruir. Que todo espírito de inveja que ronda nossos caminhos seja agora repreendido pelo teu poder, que os olhos invejosos sejam cegados diante da tua glória, que os planos arquitetados por aqueles que desejam nos ver cair sejam completamente anulados, porque maior és tu, Senhor, do que qualquer obra das trevas. Pai de luz, entra nas profundezas dos lares, nas conversas escondidas, nos grupos secretos onde fofocas e calúnias são lançadas como setas inflamadas. Desfaz, Senhor, cada palavra de destruição, cada mentira planejada, cada difamação que foi lançada contra nós. Que a tua verdade seja como muralha inabalável ao nosso redor, que ninguém consiga nos atingir, porque estamos cobertos pelo sangue do Cordeiro. Que aqueles que tramam contra nós venham a tropeçar nas próprias armadilhas, que aqueles que planejam o mal sejam alcançados pelo teu amor transformador e descubram que só em ti há vida verdadeira. Senhor, diante de ti colocamos também os feitiços, as magias, os encantamentos que foram lançados contra nossos caminhos. Que todo ritual maligno perca agora o seu efeito, que toda palavra de maldição seja transformada em bênção, que toda corrente espiritual seja quebrada pelo teu poder. O Senhor é Deus que desfaz obras de bruxaria, que rompe com maldições geracionais, que arranca pela raiz toda planta que não foi plantada por ti. Invocamos o teu nome, Senhor, sobre nossas famílias, sobre nossos lares, sobre nossa saúde, sobre nossa prosperidade, declarando que nenhuma maldição terá poder sobre nós, porque somos comprados pelo preço precioso do sangue de Jesus. Senhor de justiça, olha para aqueles que foram injustamente acusados, que carregam o peso de palavras que nunca disseram, de atos que nunca cometeram. Liberta-os do jugo da calúnia, derrama graça sobre suas vidas, ergue-os diante dos homens para que sejam restaurados em honra. Traz à luz, Senhor, tudo o que foi feito nas sombras, mostra quem realmente somos, limpa nosso nome, limpa nossa história, abre caminhos de reconciliação, de restauração, de cura. Que ninguém permaneça preso nas cadeias do passado, nas marcas das palavras destrutivas, mas que todos sejam erguidos pelo teu amor que restaura. Pai, também oramos por aqueles que, movidos pela inveja, fofoca ou calúnia, se afastaram de ti. Alcança-os com tua misericórdia, toca seus corações endurecidos, revela-lhes o vazio de suas atitudes e dá-lhes um encontro verdadeiro com a tua presença. Que sintam o peso do arrependimento e sejam conduzidos à transformação. Que sejam libertos do espírito de comparação, do desejo de derrubar o outro para se sentirem superiores,
e que descubram que em ti não há competição, mas graça abundante para todos. Que possamos olhar para eles não com ódio ou desejo de vingança, mas com compaixão, lembrando que também fomos alcançados pela tua misericórdia. Senhor, fortalece-nos para que, mesmo em meio às batalhas, não percamos a paz. Que nossa confiança esteja sempre firmada em ti, que nossos olhos não se desviem para as ameaças ao redor, mas permaneçam fixos em tua luz. Que sejamos como árvores plantadas junto às águas, que não temem o calor, que dão fruto na estação certa e cujas folhas não murcham. Que a nossa boca seja fonte de bênção, que nossos pensamentos sejam alinhados com a tua vontade, que nossos passos sejam firmes e guiados pela tua mão. Senhor, nós te pedimos discernimento para identificar os ataques ocultos, sabedoria para lidar com as perseguições, paciência para suportar as injustiças, e fé para crer que tu estás agindo, mesmo quando não vemos. Que não nos cansemos de fazer o bem, mesmo quando somos alvos de maldade. Que não deixemos de orar por aqueles que nos perseguem, que não abandonemos o caminho do amor, mesmo quando somos provocados pelo ódio. Que o Senhor nos revista de mansidão e força, de coragem e serenidade, para que sejamos instrumentos de paz em meio à guerra. Pai amado, nós te entregamos cada área de nossas vidas onde a inveja, a fofoca, o feitiço e a calúnia tentaram lançar raízes. Passa tua mão poderosa sobre nós, limpa o terreno do nosso coração, remove toda semente ruim, toda erva daninha, e planta em nós sementes de vida, de esperança, de alegria. Que sejamos conhecidos não pelo que sofremos, mas pela forma como permanecemos firmes em ti. Que sejamos testemunhas vivas do teu poder, proclamando que o Senhor nos guarda, nos sustenta e nos exalta diante dos homens. Senhor, em nome de Jesus, nos rendemos diante da tua grandeza, sabendo que somente tu tens o poder de reverter qualquer situação, transformar qualquer maldição em bênção e devolver o que foi perdido. A tua palavra nos ensina que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, e que toda língua que se levantar contra nós será condenada. Clamamos pela manifestação dessa promessa em nossas vidas, em nossos lares, em nossos corações. Que todo espírito de inveja, fofoqueiro ou caluniador seja agora amarrado e exposto ao teu poder, que suas ações sejam neutralizadas pela tua mão forte. Pai, sabemos que muitas vezes as palavras lançadas contra nós tentam nos paralisar, minar nossa fé e desviar nosso foco da tua vontade. Mas sabemos também que a tua palavra é mais poderosa que qualquer calúnia, mais forte que qualquer feitiço, mais eficaz que qualquer arma de maldade. Pedimos que tu quebres os grilhões das palavras destrutivas que foram ditas, que apagues as marcas deixadas por essas palavras e que restauremos nossa identidade em ti, lembrando-nos sempre de quem somos em Cristo. Que a nossa fé não se abale diante das ameaças, mas que ela se fortaleça a cada desafio, confiantes de que tu estás conosco, sustentando-nos com tua mão firme. Senhor, guarda-nos em todos os momentos, guarda nossos pensamentos, guarda nossa boca, guarda nossos corações. Não permita que nos tornemos instrumentos de maldade, como aqueles que têm se deixado dominar pelo espírito de inveja ou por palavras de fofoca. Que possamos aprender a silenciar diante da maldade e a agir com amor diante do ódio. Senhor, revela a cada um de nós como podemos ser instrumentos de paz e restauração em um mundo tão sedento de amor genuíno. Que os feitiços lançados contra nós percam todo o seu poder, Senhor. Que nenhuma arma espiritual, nenhuma prática oculta, tenha autoridade sobre nossas vidas. Em nome de Jesus, declaramos que todo feitiço, bruxaria, encantamento ou prática de magia seja completamente desfeito, anulado e quebrado. Toda obra de feitiçaria contra nós, nossa família, nossos amigos e nosso ministério, seja desfeita agora. Em tua presença, não há espaço para as obras do mal. Em tua presença, toda força contrária se dissipa e o poder da tua luz prevalece sobre as trevas. Senhor, sabemos que muitos buscam, em suas fraquezas, lançar palavras que ferem e destroem, mas pedimos que tu cubras nossas feridas com teu bálsamo de cura. Que cada palavra amarga seja substituída por palavras de cura, que cada dor causada pela mentira seja transformada em força para continuar em teu caminho. Nos proteja de toda palavra de calúnia que tenha sido lançada contra o nosso nome, que nossas vidas sejam restauradas em honra, que o teu nome seja exaltado em tudo o que fazemos. Não permitas que sejamos chamados de vítimas, mas de vencedores, pois em ti somos mais que vencedores. Pai amado, sabemos que tu és o único justo juiz. Que toda acusação contra nós seja trazida à luz da tua verdade e seja completamente dissipadas.
Que o Senhor toque o coração de todos aqueles que, por inveja, calúnia ou fofoca, se levantaram contra nós. Que eles sejam tocados por teu Espírito, que sintam a paz de se arrepender e de buscar perdão. Que possamos ver, através dos olhos da tua misericórdia, não apenas os erros dos outros, mas também a tua graça que pode restaurar todos. Fortalece-nos, Senhor, para que, mesmo quando a injustiça parecer prevalecer, possamos continuar com os olhos fixos em ti. Que nossa confiança não se baseie nas circunstâncias, mas em tua fidelidade. Ensina-nos a confiar em teu tempo e em teu plano perfeito, mesmo quando não conseguimos entender as razões do sofrimento. Sabemos que o Senhor é aquele que trabalha em nosso favor e que, no final, tudo o que o inimigo tentou para o mal, o Senhor transforma em bem. Senhor, neste momento, entregamos a ti todas as nossas inseguranças, todas as nossas lutas contra palavras e ações maldosas, todas as perseguições, todas as calúnias e todas as fofocas. Sabemos que, em ti, temos nossa identidade, nossa segurança e nossa força. Senhor, nos fortalece com coragem para seguir em frente, sabendo que tu és o nosso refúgio e fortaleza, o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Sabemos que, quando estamos em tuas mãos, nada poderá nos destruir. Pai querido, ajuda-nos a não olhar para os lados, mas para o alto, onde está a nossa verdadeira esperança. Que possamos sempre lembrar que, embora as palavras dos homens possam nos ferir, a tua palavra é a que nos cura, a que nos fortalece e nos guia. E mesmo que sejamos rodeados por inveja, fofoca e maldade, que possamos descansar no fato de que tu és o nosso protetor, o nosso guerreiro, e que em ti encontramos a vitória. Em nome de Jesus, oramos e confiamos que o Senhor está sempre conosco, guiando-nos em todo o tempo. Senhor, tu que és nosso refúgio e fortaleza, elevamos nossos olhos para ti em meio às adversidades que enfrentamos. Sabemos que não estamos sozinhos, que a tua presença é a nossa força em momentos de fraqueza. Nos envolva com o teu poder, Senhor, que os ventos da inveja e da fofoca que sopram contra nós sejam dispersos pela força do teu sopro. Que, diante de tudo que nos tentam lançar, a nossa confiança em ti se mantenha firme, pois sabemos que tu és mais forte do que qualquer força maligna, mais poderoso do que qualquer mentira que tente se levantar. Pai Celestial, oramos também pelos corações daqueles que se levantam contra nós. Que a tua luz brilhe em suas vidas e revele o quanto o rancor e a inveja os distanciam da verdadeira paz. Senhor, sabemos que os que desejam o mal para os outros não sabem o quanto estão perdendo ao se afastar de ti. Pedimos que, em tua grande misericórdia, tu os alcance, que o espírito de inveja seja quebrado e transformado em compaixão. Que cada palavra de maldade que foi lançada contra nós caia por terra, sem efeito, como folhas ao vento, e que a tua verdade prevaleça sobre as mentiras. Em nome de Jesus, pedimos que tu frustres os planos dos invejosos e caluniadores. Que suas palavras de destruição sejam anuladas antes mesmo de saírem de suas bocas, que seus ataques não tenham mais o poder de nos ferir, pois estamos sob a tua proteção. Senhor, sabemos que a batalha espiritual é intensa, mas confiamos em ti, o Senhor dos Exércitos, que já nos garantiu a vitória. Toda força maligna que tenta nos parar, toda trama que tenta nos derrubar, já está derrotada pelo teu poder. Que nada queiram fazer contra nós prospere, pois sabemos que, se tu estás conosco, quem será contra nós? Deus eterno, pedimos também que tu fortifique nossa fé, para que, diante das dificuldades, não percamos a esperança, mas permaneçamos firmes na certeza de que a tua mão nos sustenta. Que a nossa confiança não se abale, que nossa paz não seja roubada, que nossos corações estejam sempre voltados para ti, nossa rocha e salvação. Sabemos que a inveja pode tentar nos atingir, que a fofoca pode tentar nos enfraquecer, mas sabemos também que, em ti, somos mais que vencedores. Que a nossa identidade seja firmada no teu amor, e que nada nem ninguém tenha o poder de nos abalar, pois o Senhor é nossa força e nossa vitória. Senhor, que a tua presença seja visível em todos os momentos da nossa vida. Que possamos ver tuas mãos agindo em nosso favor, quebrando as correntes que nos prendem, libertando-nos de tudo o que nos impede de viver plenamente. Em tua palavra, encontramos a verdade que nos liberta, e sabemos que nenhuma mentira poderá prevalecer contra aqueles que estão em Cristo Jesus. Que a tua luz, Senhor, brilhe sobre nós e ilumine nosso caminho, dissipando toda escuridão que possa tentar se levantar. Pai querido, sabemos que, quando estamos contigo, nenhuma palavra maldita terá poder sobre nós. Que a nossa fé esteja sempre voltada para ti,
que a nossa oração seja constante, e que, diante de qualquer ataque, possamos nos manter em paz, porque sabemos que o Senhor é nosso escudo. Não há força no mundo que possa se comparar ao teu poder, não há obra maligna que possa vencer o teu amor. Senhor, que a nossa vida seja uma constante demonstração de fé em Ti, uma evidência de que aqueles que esperam em Ti não serão jamais confundidos. Liberta-nos, Senhor, de todo o peso da inveja, da fofoca, das palavras destrutivas que tentam nos alcançar. Que nossas vidas sejam como um testemunho vivo do Teu poder de restauração. Que possamos, mesmo diante da adversidade, refletir a Tua luz, ser portadores de paz e amor, e nunca perder a nossa confiança em Ti. Agradecemos por cada proteção que nos dá, por cada vitória que conquistamos em Ti, e por cada batalha que vencemos, sabendo que a nossa força vem de Ti. Que, em todos os momentos, possamos olhar para Ti e confiar que, seja qual for a luta, Tu estás conosco, guerreiro que nunca perde, nosso protetor, nosso defensor. Sabemos que, com o Senhor ao nosso lado, não há mal que prevaleça. Obrigado, Senhor, por Tua infinita bondade e por nunca nos abandonar. Em Ti confiamos, pois sabemos que, em Ti, temos a vitória garantida. Senhor, em nome de Jesus, viemos diante de Ti com corações sinceros, buscando Teu auxílio em meio às batalhas que enfrentamos contra aqueles que tentam nos ferir com palavras, mentiras, calúnias e feitiçarias. Sabemos que Tu és o nosso defensor e que, em Ti, podemos encontrar a paz que transcende toda a compreensão, mesmo quando o mal parece se levantar contra nós. Pedimos que, a cada momento, o Teu poder nos envolva e nos proteja, afastando toda inveja, fofoca e todo espírito de calúnia que tenta nos derrubar. Senhor, sabemos que muitas vezes as palavras que nos ferem vêm de lugares de amargura e ódio, de corações cheios de rancor e inveja. Mas Tu, ó Deus, és maior do que toda palavra maldita, maior do que toda mentira que tenta nos alcançar. Sabemos que nenhuma palavra lançada contra nós pode prosperar quando estamos em Tuas mãos. Pedimos que Tu destrua, Senhor, toda arma forjada contra nós, quebrem-se todas as tramas do inimigo que tentam nos enfraquecer, que o Teu escudo de proteção nos envolva, tornando-nos inatingíveis à maldade que tentam lançar em nossa direção. Que Tu, Senhor, se levantes como o grande guerreiro que és, lutando nossas batalhas e nos dando a vitória em todas as frentes. Que a Tua presença poderosa nos envolva, que todo espírito de calúnia e fofoca seja silenciado, que toda palavra de maldição seja transformada em bênção. Em Teu nome, clamamos para que Tu desfaças as mentiras que nos são lançadas, transformando toda falsa acusação em verdade e nos mostrando a vitória através da Tua justiça. Que, onde há escuridão, a Tua luz brilhe intensamente, revelando a verdade e dissipando todas as trevas ao nosso redor. Pai amado, não permitas que nos deixemos abalar por aquelas palavras de inveja que tentam nos ferir, nem pelas calúnias que tentam destruir a nossa reputação. Dá-nos a coragem e a sabedoria para, em momentos de angústia, mantermos o foco em Ti, na certeza de que Tu estás conosco e que em Ti encontramos a verdadeira justiça. Sabemos que, por mais que as mentiras se espalhem, a Tua verdade sempre prevalecerá. Não há feitiçaria, calúnia ou maldição que possa resistir à Tua mão poderosa. Em Ti, encontramos a liberdade para seguir em frente, sem o peso das palavras destrutivas que tentam nos alcançar. Senhor, que o nosso coração permaneça puro diante de Ti, que, mesmo sendo alvo de maldade, não nos deixemos envenenar pelo rancor ou pela ira. Ensina-nos a olhar para aqueles que nos atacam com misericórdia, orando por eles e buscando a Tua paz. Sabemos que, muitas vezes, os que falam contra nós não compreendem a gravidade de suas ações, e pedimos que Tu toque os corações deles, revelando o quanto estão distantes da Tua vontade. Que o Senhor conceda a eles um espírito de arrependimento e restauração, assim como nos concedeu a Tua graça. Que, ao invés de ódio, nós possamos refletir o Teu amor, perdoando aqueles que nos perseguem e liberando a Tua paz em nosso coração. Pedimos que o Senhor destrua toda a obra de feitiçaria e bruxaria que tenha sido lançada contra nós. Que o Teu poder prevaleça sobre toda tentativa do inimigo de nos atingir com forças espirituais malignas. Não permitas que qualquer feitiço tenha efeito sobre nossas vidas, nossos lares, nossos familiares ou amigos. Em nome de Jesus, anulamos toda obra de magia e encantamento, que tudo que foi lançado contra nós caia por terra e não encontre sucesso. Senhor, Tu és maior do que qualquer maldição, maior do que qualquer força oculta, e sabemos que em Ti somos mais do que vencedores. Senhor, coloca uma muralha de proteção ao nosso redor,
guarda nossa mente, nossos sentimentos e nossas palavras. Que possamos falar apenas aquilo que edifica e que a nossa boca seja um instrumento de paz, nunca de discórdia ou de maldição. Que, mesmo em meio às provações, possamos continuar a falar palavras de bênção e esperança, refletindo a tua luz onde quer que vamos. Que a tua paz, que excede todo o entendimento, inunde nosso ser e nos livre de todo o peso que tentam lançar sobre nós. Sabemos que o Senhor não permite que sejamos tentados além das nossas forças e que, por mais difícil que seja, em Ti encontramos a força para resistir a qualquer ataque. Ó Deus, nós Te louvamos porque sabemos que Tu não nos deixas desamparados. Mesmo quando a luta parece impossível, Tu sempre nos conduzes à vitória. Quando as palavras dos invejosos se levantam contra nós, quando a fofoca se espalha, quando as calúnias tentam nos alcançar, sabemos que o Senhor nos cobre com a Tua graça e nos leva para a vitória. Em Ti, temos a certeza de que, se permanecermos firmes, nada poderá nos separar do Teu amor. Senhor, obrigada por nos conceder Tua proteção, por nos fortalecer nos momentos de luta e por nos dar a vitória em todas as batalhas. Que a nossa vida seja um testemunho do Teu poder, que tudo o que tentaram fazer contra nós seja revertido, e que, através de nossas experiências, possamos glorificar o Teu nome, testemunhando a Tua fidelidade. Senhor, no Teu nome invocamos a Tua proteção divina para nossas vidas, pois sabemos que sem Ti estamos vulneráveis às forças que tentam nos prejudicar. Tu és o nosso refúgio, a nossa fortaleza, e é em Ti que buscamos abrigo contra toda perseguição e ataque espiritual. Quando os invejosos e caluniadores se levantam contra nós, nós nos lembramos de que somos Tuas preciosas criaturas, e que nada pode nos separar do Teu amor e da Tua proteção. Ó Deus, Tu és o único que pode nos defender contra aqueles que desejam nosso mal, e é em Ti que depositamos toda a nossa confiança. Que a Tua força nos envolva, Senhor, para que possamos resistir às palavras destrutivas e às investidas de ódio. Quando o inimigo tenta nos ferir com calúnias, fofocas e mentiras, sabemos que o Senhor é maior do que qualquer palavra maldita. Que as palavras que tentam nos atingir caiam por terra, sem efeito, pois em Ti encontramos a verdadeira proteção. Que a Tua mão poderosa nos cubra e que, onde houver escuridão, a Tua luz brilhe intensamente, dissipando toda mentira, todo feitiço e toda palavra de destruição. Pai, sabemos que as lutas espirituais são intensas, mas temos a certeza de que, com o Senhor ao nosso lado, nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que, diante das tentações e provações, possamos nos manter firmes, confiantes de que Tu já nos garantiu a vitória. Senhor, pedimos que Tu frustres todos os planos do inimigo contra nós, que Tu destruas toda intenção maligna que queira nos atingir. Que as mentiras sejam desmascaradas e que a verdade do Senhor seja sempre revelada em nossas vidas, como um escudo que nos protege de toda calúnia. Em nome de Jesus, pedimos que toda inveja seja arrancada de nossos corações, que toda amargura, raiva e desejo de vingança sejam substituídos pelo Teu perdão. Que possamos entender que, mesmo sendo alvo de maldade, não somos chamados para retaliar, mas para viver em paz e amor. Senhor, ajuda-nos a perdoar aqueles que nos ferem, assim como Tu nos perdoaste. Sabemos que a verdadeira liberdade está no perdão, e é isso que buscamos em Ti, ó Deus. Não queremos carregar dentro de nós o peso da mágoa ou da ira, mas sim a leveza do Teu Espírito. Que, em cada batalha, possamos refletir a Tua misericórdia e a Tua graça. Quando a fofoca se espalha, que possamos nos manter firmes na Tua verdade, não permitindo que palavras destrutivas abalem o nosso coração. Quando os feitiçares tentam nos afetar, que a Tua mão poderosa quebre todas as correntes e nos liberte de todo o laço maligno. Sabemos que, em Ti, temos a vitória garantida, pois Tu és a nossa força e o nosso escudo, o nosso refúgio seguro. Senhor, pedimos que o Teu poder se manifeste em nossas vidas, que possamos ser instrumentos de paz, mesmo em meio a tanta perseguição. Que a nossa fé permaneça inabalável, mesmo quando tudo ao nosso redor parece desmoronar. Sabemos que Tu és fiel, que Tu nunca nos abandonarás, e que, mesmo no vale da sombra da morte, podemos descansar tranquilos, pois sabemos que a Tua vara e o Teu cajado nos protegem. Senhor, que a nossa confiança seja firmada em Ti, e que em nenhum momento nos deixemos abalar pelos ataques do inimigo. Tu és o guerreiro dos guerreiros, Senhor, e é em Ti que encontramos a coragem para enfrentar qualquer adversidade. Nos momentos de fraqueza, nos fortalecemos em Ti, pois sabemos que em Ti somos mais do que vencedores. Que a nossa fé seja como uma muralha impenetrável, que,
quando os inimigos se levantam, caem por terra diante do teu poder. Não permitas que sejamos atingidos por qualquer feitiçaria ou maldição, Senhor, mas que, ao contrário, tu nos envolvas em tua proteção divina, fazendo-nos andar seguros, livres de todo mal. Pai, sabemos que não podemos lutar sozinhos, por isso pedimos a tua ajuda constante. Que a tua presença nos envolva todos os dias, para que possamos enfrentar cada batalha com a certeza de que, com o Senhor ao nosso lado, somos imbatíveis. Pedimos, Senhor, que os que nos atacam com palavras de maldição e calúnia, que o Senhor os toque com a tua misericórdia, trazendo-lhes arrependimento e restaurando os corações feridos. Que eles possam entender que, ao levantar a língua contra o próximo, estão se afastando de ti e da tua paz. Senhor, que possamos sempre lembrar que a batalha não é nossa, mas do Senhor. Nós nos entregamos à tua vontade, sabendo que, em ti, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que te amam. Senhor, que em todas as áreas de nossas vidas, a tua vitória se manifeste, e que o teu nome seja glorificado através de cada conquista, por mais difícil que ela pareça. Agradecemos, Senhor, por ouvir a nossa oração e por nos dar a segurança de que, em ti, temos a vitória, e que nada, nem ninguém, pode nos separar do teu amor. Senhor, com a confiança que vem da certeza de que tu és o nosso refúgio, nos colocamos diante de ti, buscando a tua proteção contra todos os ataques do inimigo. Reconhecemos que a batalha espiritual é constante, e que, muitas vezes, a inveja, a fofoca e as calúnias tentam nos desestabilizar. Mas sabemos que, em ti, somos mais do que vencedores, pois tu és o nosso guerreiro, aquele que luta por nós em todas as circunstâncias. Quando a língua do maligno se levantar contra nós, que a tua voz, mais forte e mais poderosa, se faça ouvir, anulando todas as palavras destrutivas e transformando-as em bênçãos. Ó Deus, nós nos rendemos à tua vontade e reconhecemos que, sem ti, somos vulneráveis. Porém, com a tua proteção, nenhum inimigo pode nos alcançar. Sabemos que, por mais que as investidas do inimigo sejam traiçoeiras, tu tens poder para destruir todas as armadilhas que ele tenta armar contra nós. Que a tua justiça seja nossa defesa, que os planos malignos sejam frustrados e que, em teu nome, possamos caminhar em paz, sabendo que não somos reféns das palavras cruéis ou das atitudes invejosas daqueles que tentam nos destruir. Senhor, te pedimos que, a cada palavra de calúnia lançada contra nós, tu ergas uma muralha de proteção. Que nenhuma mentira tenha poder sobre nossas vidas, que nenhuma fofoca consiga minar a nossa confiança, e que nenhuma palavra maldita tenha efeito sobre o nosso futuro. Em ti, Senhor, encontramos a verdadeira segurança. Em ti, o nosso coração encontra repouso, e, mesmo diante de ataques malignos, sabemos que não seremos abalados, pois tu és a nossa rocha inabalável. Que a tua presença, Senhor, nos envolva de tal maneira que possamos resistir a toda inveja e toda calúnia. Quando aqueles ao nosso redor tentam nos derrubar com palavras venenosas, que a tua verdade brilhe em nós e através de nós, tornando impossível qualquer tentativa de nos ferir. Senhor, pedimos que, assim como o teu poder foi manifestado sobre Davi, o teu servo fiel, que tu também nos levantes como guerreiros espirituais, firmes e inabaláveis, prontos para derrotar o inimigo com a força da tua palavra. Pai, sabemos que o inimigo age de forma sorrateira, muitas vezes por meio de pessoas próximas, que se deixam seduzir pela inveja ou pela maldade. Mas tu, ó Senhor, és justo, e sabemos que, mesmo quando a injustiça nos alcança, tu nos dás o poder de superar. Tu transformas todo o mal em bem, e sabemos que as batalhas que enfrentamos não são em vão. Ao contrário, elas nos fortalecem e nos aproximam mais de ti. Por isso, pedimos que, em meio às dificuldades, possamos continuar firmes, confiantes em tua promessa de vitória. Que a tua palavra seja a nossa espada afiada, que ela nos defenda e nos guie. Quando a inveja tentar nos derrubar, que a tua verdade prevaleça em nossos corações. Quando as calúnias nos atingirem, que possamos responder com palavras de amor, perdão e fé. Quando a fofoca tentar nos isolar, que possamos ser unificados em tua presença, sabendo que nada pode nos separar do teu amor. Que, mesmo quando o mal tenta se levantar contra nós, possamos lembrar que em ti temos a vitória, pois o Senhor é o nosso defensor. Senhor, em nome de Jesus, clamamos por justiça. Que todas as mentiras, calúnias e fofocas sejam desfeitas, e que a tua verdade se revele de forma clara e evidente para todos que tentam nos prejudicar. Que, em cada momento de perseguição, possamos lembrar que o Senhor é o nosso juiz,
o nosso advogado, e que ele tem poder para reverter todas as situações adversas. Senhor, que a tua mão poderosa se estenda sobre nós, desfazendo todos os laços do inimigo, e que possamos viver em paz, livres de todo o mal. Pedimos também, Senhor, que a nossa vida seja um testemunho do teu poder e da tua fidelidade. Quando as pessoas nos virem enfrentando batalhas, que elas possam ver em nós a tua presença, a tua graça e a tua vitória. Que, ao olharem para nós, vejam que, mesmo em tempos de tribulação, a nossa confiança está em ti, e que somos mais do que vencedores por meio de Cristo. Que, em todas as nossas palavras e ações, possamos refletir o teu amor e a tua verdade, para que, mesmo aqueles que nos atacam, possam ser tocados pela tua luz e se arrepender de seus erros. Senhor, entregamos todas as nossas lutas em tuas mãos, sabendo que, quando confiamos em ti, o mal não pode prevalecer. Tu és o nosso defensor, o nosso refúgio seguro, e é em ti que encontramos a força para enfrentar qualquer adversidade. Em nome de Jesus, clamamos pela tua intervenção em nossas vidas, para que possamos ser livres de toda calúnia, de toda fofoca e de toda maldição. Que a tua justiça se manifeste em nossas vidas e que, ao final de cada batalha, possamos testemunhar a tua vitória. Senhor, em tua presença nos sentimos seguros, sabendo que a tua força é a nossa proteção contra todos os ataques do inimigo. Tu és o nosso socorro bem presente em tempos de angústia e, quando a inveja tenta nos atingir, sabemos que não precisamos temer, pois tu és o nosso guerreiro. Que em cada momento de dificuldades, possamos lembrar que o Senhor está conosco, nos defendendo contra toda perseguição e injustiça. Quando as palavras malignas são lançadas contra nós, quando as calúnias e fofocas tentam nos minar, o Senhor se ergue como nosso protetor e libertador. Pai querido, sabemos que a tua palavra é mais poderosa do que qualquer feitiço, maldição ou palavra destrutiva. Em ti, encontramos a força necessária para resistir aos ataques do inimigo. Não importa o quanto tentem nos derrubar, pois sabemos que a tua verdade sempre prevalecerá. Que a tua força seja nossa fortaleza, que a tua luz nos envolva, tornando-nos imunes a toda tentativa de enfraquecimento que o inimigo planeja. Senhor, sabemos que nada pode prevalecer contra os teus escolhidos, e é por isso que confiamos em ti em todos os momentos. Senhor, tu tens o poder de desfazer toda mentira, toda calúnia, toda fofoca e toda tentativa de nos prejudicar. Que, em teu nome, toda maldade que tentam semear em nossos corações e em nossa vida seja destruída. Sabemos que não estamos sozinhos, que o teu braço forte nos sustenta e que, com a tua ajuda, não seremos derrotados. Quando as palavras malignas se levantam contra nós, que elas sejam aniquiladas pela tua palavra de verdade e amor. Que a tua justiça nos envolva, Senhor, e que nenhuma mentira consiga nos atingir, pois estamos em tuas mãos. Senhor, que em cada dificuldade possamos sentir a tua presença ao nosso lado, nos guiando e nos fortalecendo. Quando a inveja tenta nos destruir, que possamos encontrar paz em ti, sabendo que tu és mais forte do que qualquer inimigo que se levante contra nós. Que a tua mão poderosa nos cubra, Senhor, e que possamos viver livres, protegidos, pois sabemos que, em ti, temos a verdadeira segurança. Que a tua verdade nos envolva de tal maneira que, ao nos levantarmos contra o mal, sejamos vitoriosos, pois o Senhor está conosco. Pai, que cada palavra de maldição seja desfeita em tua presença. Que toda inveja, toda calúnia, todo feitiço e toda fofoca sejam quebrados pela tua palavra de poder. Sabemos que, em ti, temos autoridade sobre os ataques do inimigo e que, com a tua força, podemos vencer qualquer batalha. Que o Senhor nos fortaleça a cada dia, para que, diante de qualquer adversidade, possamos permanecer firmes, confiantes na tua vitória. Quando a adversidade se levantar, que a nossa fé seja inabalável, pois sabemos que o Senhor nos guarda e nos defende. Senhor, entregamos a ti todas as nossas lutas e desafios. Sabemos que, com o Senhor, somos mais do que vencedores. Quando o inimigo tentar nos derrubar, que a tua presença seja nosso amparo, nossa força e nossa proteção. Não permitas que a inveja ou as calúnias prevaleçam, mas que a tua verdade se revele, trazendo vitória e paz para nossas vidas. Senhor, confiamos em ti, sabendo que, em todos os momentos, tu és o nosso guerreiro, aquele que luta por nós, defendendo-nos contra todas as forças do mal. Que a tua paz nos envolva, que a tua força nos sustente, e que possamos caminhar seguros, sabendo que em ti temos a vitória. Senhor, diante de ti nos colocamos,
cientes de que somos fracos, mas que em teu poder somos mais do que vencedores. Quando os ataques do inimigo tentam nos alcançar, tu, ó Senhor, és a nossa rocha firme, o nosso escudo que nos protege de todo o mal. As palavras maliciosas lançadas contra nós não têm poder sobre as nossas vidas, porque em ti encontramos força, sabedoria e segurança. Tu és aquele que vai à frente, guerreiro poderoso, rompendo todas as barreiras que tentam nos separar da tua paz. Sabemos que, ao nos refugiarmos em ti, nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Senhor, pedimos que nos cubras com teu manto de proteção. Quando a inveja dos que nos cercam tentar nos desviar, que a tua luz brilhe em nós, dissipando as trevas que tentam nos envolver. Que cada palavra de maldição, cada calúnia, cada fofoca lançada contra nós seja anulada pelo teu poder. Senhor, sabemos que os nossos inimigos não podem prevalecer quando o Senhor está conosco. Que a tua força nos envolva, nos impulsione a seguir em frente com confiança e determinação, sabendo que em ti, a nossa vitória está garantida. Ó Deus, tu conheces os corações das pessoas e sabes as intenções por trás de cada ação. Quando os invejosos tentarem nos prejudicar com palavras e ações, que tu os repreendas em nosso favor. Tu és o nosso defensor, o nosso juiz justo, e é em ti que colocamos toda a nossa confiança. Que a tua justiça se manifeste, Senhor, anulando os planos do maligno, desfazendo as teias de mentiras e destruição que foram armadas contra nós. Que, ao olharmos para ti, possamos nos lembrar de que nada pode nos separar do teu amor e da tua proteção. Pai, em tua palavra encontramos sabedoria e direção. Quando os ataques do inimigo se intensificam, que a tua palavra seja nossa espada afiada, capaz de derrotar todas as forças contrárias. Que, com ela, possamos cortar as correntes da inveja, da calúnia e do mal. Senhor, queremos ser fortalecidos pela tua presença. Que, em cada situação, possamos ver o Senhor agindo em nosso favor, desfazendo toda tentativa de nos derrubar e nos guiando para a vitória. Sabemos que, com o Senhor ao nosso lado, não há batalha que não possamos vencer. Ó Deus, queremos ser como árvores plantadas à beira de águas tranquilas, que não se abalam com o vento forte, pois sabemos que tu és o nosso abrigo. Quando os ventos da inveja e das falsas acusações tentarem nos desestabilizar, que a tua paz nos envolva e nos faça firmes. Que possamos sempre lembrar de que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Mesmo que o mal tente se levantar contra nós, sabemos que, em ti, encontramos a força para seguir em frente. O Senhor é o nosso refúgio, nossa fortaleza, aquele que nos livra de todo perigo, e por isso não tememos. Senhor, pedimos que, ao enfrentarmos as adversidades, possamos ter os olhos fixos em ti. Que, ao invés de sermos consumidos pelo medo ou pela raiva, possamos ser guiados pelo teu amor e pela tua sabedoria. Que a tua palavra nos dê coragem para resistir aos ataques, e que, ao final de cada batalha, possamos ver a tua justiça sendo manifesta em nossas vidas. Senhor, sabemos que tu és o guerreiro que luta por nós e que, em todas as coisas, tu nos conduzirás à vitória. Pai amado, sabemos que o Senhor tem o poder de transformar toda situação. Quando as palavras cruéis nos atingem, quando as mentiras e fofocas tentam nos sufocar, que o Senhor intervenha e traga restauração. Que, pela tua graça, possamos ser curados, não apenas de danos físicos, mas também de danos emocionais causados pela inveja e pelas calúnias. Senhor, nós confiamos em ti e entregamos todo o nosso sofrimento nas tuas mãos. Que a tua paz, que excede todo o entendimento, nos envolva e nos dê a força necessária para avançar, sabendo que a vitória já é nossa. Senhor, tu és o nosso refúgio seguro em tempos de angústia. Quando os ataques do inimigo se levantam contra nós, sabemos que em ti encontramos proteção e força. As ameaças da inveja e as palavras cruéis lançadas contra nós não têm poder, pois tu és o nosso defensor, o nosso escudo e a nossa fortaleza. Em ti confiamos, sabendo que, mesmo nas batalhas mais difíceis, tu és aquele que nos mantém de pé. Que a tua presença nos envolva, nos dando coragem para seguir em frente, sem nos abalar pelas investidas malignas. Pai querido, que a tua verdade nos liberte de toda mentira e nos faça imunes às calúnias e fofocas que tentam nos atingir. Sabemos que o mal tenta se esconder nas sombras, mas quando o Senhor brilha em nossas vidas, toda escuridão é dissipada. Não importa quantas vezes nos atacam, pois temos a certeza de que a tua justiça prevalecerá. Que, quando nos olharmos no espelho da tua palavra,
possamos ver a tua verdade refletida em nós, fortalecendo-nos para resistir ao mal. Que, em meio a qualquer adversidade, possamos sempre encontrar consolo na tua promessa de que não seremos abandonados. Senhor, sabemos que não precisamos lutar com as nossas próprias forças. Quando o inimigo se levanta, tu és aquele que vai à frente, guerreiro poderoso, quebrando as forças da inveja, desbaratando os feitiços e destruindo as calúnias. Pedimos que, em cada ataque, a tua mão poderosa nos sustente. Que o mal seja frustrado em todas as suas tentativas de nos prejudicar. Em ti, encontramos o poder de resistir e vencer, pois sabemos que a batalha pertence ao Senhor. Que, ao seguirmos teus passos, possamos ver a tua vitória sendo manifestada em nossas vidas. Senhor, quando nos deparamos com os planos do inimigo, queremos ser guiados pela tua sabedoria. Que as palavras maliciosas que tentam nos atingir não tenham efeito, pois sabemos que, ao nos colocarmos sob a tua proteção, nenhum feitiço pode nos alcançar. Tu és aquele que desfaz toda a obra das trevas, tornando-a em nada. Que possamos descansar na certeza de que, quando nos entregamos a ti, estamos seguros, protegidos e guardados. Que a tua paz, Senhor, nos envolva, tornando-nos imunes ao mal e confiantes na tua justiça. Pai, tu sabes o que se passa em nossos corações e nas situações que enfrentamos. Tu conheces os inimigos invisíveis, aqueles que tentam nos atingir nas sombras com inveja e falsidade. Mas, em ti, temos segurança, pois sabemos que o Senhor é o nosso guerreiro, o defensor que luta por nós. Quando as palavras de calúnia se levantam, que elas se calem diante da tua voz. Que a tua palavra seja mais forte e mais poderosa do que qualquer ataque que o inimigo tente lançar. Quando o Senhor nos guia, não há mal que possa prevalecer. Senhor, entregamos nossas vidas em tuas mãos, confiando que tu vencerás por nós e que, em ti, sempre encontraremos a força para continuar. Ó Senhor, que a tua luz ilumine nosso caminho, dissipando toda a escuridão que tenta nos desviar. Quando a inveja tenta nos envolver, que a tua graça nos envolva e nos proteja. Quando a calúnia tenta nos destruir, que a tua verdade seja nossa defesa, mostrando ao mundo quem realmente somos aos teus olhos. Senhor, não permitas que as palavras destrutivas tenham poder sobre nós, mas que a tua palavra de vida e paz nos fortaleça. Que a tua presença nos guie em cada passo, e que, ao confiarmos em ti, possamos ver a tua vitória sobre todas as forças do mal. Que a tua justiça se manifeste, Senhor, trazendo restauração para nossas vidas. Que, em teu nome, possamos andar livres, sem o peso da inveja ou das calúnias. Que, ao final, possamos testemunhar a tua fidelidade, sabendo que em todas as situações tu foste o nosso guerreiro, nosso defensor, aquele que nos protege de todo o mal. Sabemos que em ti encontramos a verdadeira segurança, e por isso colocamos nossa confiança em tuas mãos. Senhor, agradecemos por tua presença poderosa em nossas vidas, por tua intervenção que nos fortalece e nos protege. Com fé e confiança, sabemos que, em ti, somos mais do que vencedores. Que a tua paz, que excede todo o entendimento, envolva cada coração que está ouvindo esta oração. Que a tua luz continue a guiar nossos passos e nos livre de todo o mal. Com a tua ajuda, nada nos faltará, e sabemos que somos mais do que conquistadores, pois estamos seguros em teu amor eterno. Se essa oração tocou o seu coração, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar esta bênção com todos ao seu redor. Assim, mais pessoas serão abençoadas e encontrarão consolo em tuas palavras de poder. Não deixe de conferir também os 2 vídeos que estão aparecendo na tela. São mais 2 orações poderosas que podem trazer mais paz e cura para a sua vida. Que a paz de Deus, que nos fortalece em todos os momentos, esteja com você. Agradeço a todos que acompanharam até aqui. Que o Senhor continue abençoando cada um de vocês, e até a próxima oração.